I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Shit on my shoulder, cause galera, tá entrando uma... que é isso? Tá aqui entrando na minha garagem. Olha aqui, velho. Misericórdia. Que é isso? Olha. Meu Deus do céu. Que é isso, velho? Não acredito que esse carro tá andando, não, hein? Tá andando? É o mesmo? É o mesmo carro. Que isso, velho? Não, lá da rotatória eu já tava ouvindo você chegando. Escutou o tiro que você deu lá embaixo? Não escutei não, hein? Você tá doido, hein? E esse teto aberto aí, bom demais? Bom. Você tá doido, ué? Não, não acredito que esse carro tá andando, não, ué? Mais de 2 anos que ele não vem aqui, ué? É. Tá bonito, viu, ué? Ô, ele não tá tão sujo, não, pô. Tá, ele tá limpo pra caramba, ué? Tá arranhado. Nossa senhora, velho. Você tá doido, ué? Certinho. Nós vamos dar uma lavada nele hoje, então. Vai, se Deus quiser. Que isso, ué? O que você tá fazendo aí, Gabriel? Não, eu tô esfregando. Não, pô, tá. O donzelo. Hoje nós vamos fazer uma filmagem da cena do Velozes Furiosos 10. Se o tempo ajudar, né, galera? Se o tempo tá ajudar. Ajudando. Nós estamos lavando ele com uma chuva. É. Brincando. A gente vai ver se faz uns vídeos aí com o carro do Gabriel. O carro dele não tá pronto ainda, mas a gente vai aproveitar aqui, ver se faz umas fotos, umas paradas legais. É, aí a gente mostra aí. Fazer novidade pra vocês, né, Felipe? É, isso aí mesmo. O negócio demorou tanto pra ficar pronto, né? Ainda não finalizou, falta esses retoques aí, terminar a pressurização, o escape. É, mas a frente dele tá... Tá bandida, né, velho? Tá diferente. Tá chamando atenção demais. Tá diferente, cara. E eu quero trazer mais conteúdo pra vocês, filho. Então nós vamos fazer uns videozinhos hoje apresentando o carro, assim, mostrando. Justamente pra ver se eu não deixo vocês sem conteúdo, vocês sem vídeo. Mas na medida que eu for fazer o escape e tudo, vai ter mais vídeo ali bombando. Beleza? Show. Tamo na máquina! Todo mundo na rua olhando, olha isso! Dá uma acelerada aí, Gabriel! Mano, todo mundo... Ô, velho, vou chegar meu banco um pouco pra trás aqui, peraí. Pra dar pra eu gravar melhor. Você tá doido, velho! É direita, Gabriel! Ou esquerda, pode... Pode... Deixa eu esquentar ele um pouco. Demorou! Porque tá falhando. Véi, o barulho é muito louco. E não tá regulado não, hein, turma. O escapamento certinho. Pô, não tem ninguém que não olha não, bicho. Você tá doido, véi. Muito massa, véi. A sensação é muito doida, véi. Olha a sua cara. Olha os tiros, só. Todo mundo na rua olhando, véi. Você tá doido, véi. Ai, ai. Vou contar na rotatória e voltar, mano. Cara, é adrenalina demais, bicho. Eu tô tremendo lá com a filmagem. Não... Eu tenho que segurar com as duas mãos pra filmagem ficar boa. E ele não tá... Ele tá aspirado, velho. Ele tá só dando barulho. Não só tá... dando barulho? É. Mas já dá pra ver que o negócio... Não, tá é todo mundo olha, pô. Todo mundo olha, Gabriel. Não tem como, mano. Chato demais, hein?
semana esperando pra poder dar esse rolé no tipo. Mesmo sem estar regulado, eu tô gostando, cara. Esse... Vai terminar o seu ou não? Ô, cara, não me fala isso não. Olha, velho. Olha, velho. Que é isso, bicho? Ô, pode manter a direita aí que nós vamos passar lá no viaduto. Aí eu não conheço, não. Testando a máquina. Ô, Gabriel, mas você falou que ele tava morrendo e tudo mais, cara. Pra não tá regulado, ele tá até bom, pô. Não, ele tá até... Tá doido, bicho. Ô Gabriel, pode virar à direita aí, porque na direita. Tá. Porque nessa rua pra esquerda, ó, aí tá, geralmente tem água. Tá segurando lenta, tá vendo? Sim, cara, e tá bom pra caramba. Eu ainda tô acertando, eu mudei umas coisinhas nele ali. Não, cara, mas vídeo, tá. O vídeo do acerto, eu vou fazer um vídeo do acerto, né? De tipo acertar tudo certinho com o notebook e tal. Mas ele não tá. Eu piso pra ele andar, ele aqui ele tá mais fraco do que com a esquerda original. Vai subir aí. Ele original, ele era mais forte. Mas é porque não tá queimando certinho. Ah, tá fraco, né? É. E eu pisei de primeira, ele não cresceu a primeira. Mas ele tá gordaço. Ele tá muito gordo. Ali era pra tá mostrando quanto, Gabriel? Tá mostrando 90. Ali era pra tá mais ou menos quanto? Cara, ali, tipo assim, ele aspirado, ele teria uma outra referência. Eu acho que ele poderia ser, acho, né, ele poderia estar um pouco mais pobre. Olha lá, 82 de sonda, 86 de sonda, é com a turbina cheia e bem baixa em terceira. E ele tá aspirado, então ele tá entrando. A Fulltech, ela pergunta qual que é o tipo de motor, né? Ela tá configurada pra turbo. Ele acha que tá turbo, mas não tem pressão positiva. Saquei. Então ele tá com excesso demais de combustível. Saquei. Aí não, ele não anda, ele saquei. Meio que trabalha afogado, entendeu? É, mas uma coisa eu não posso negar, velho. Que a galera na rua tá todo mundo olhando, bicho. Ah, não, isso aí. Cara, até as tiazinhas tão olhando, Gabriel. Você tá doido, pode ir diretão lá. Você tá louco, bicho. Cara, até as tiazinhas que não entende. Nossa, Gabriel. Vira direito aqui então, pô. Não, eu posso ir mais, sei lá. É. É, galera, agora que são elas. Eu vou pra onde? É lá na Fiat, eu acho que ele vai pegar BR. Agora que são elas, mas nós estamos testando o carro. Domingão, seu polícia, ajuda a gente. Gabriel já trancou. Qualquer coisa, nós pega a esquerda, pô. O problema é que o barulhão já tá... Patrulha. Ele não pode dar tiro. Prá! Oh. É, velho, ele vai pra lá. Você vai ter... Ele retorna ali, ó. Lá, ó, ratatória, pô. Que B.O., hein? Vai direto pra lá. Ali também dá pra gravar. A empolgação do Gabriel já... Que isso, cara? Cuidado aí que tem muito buraco, cara. Ó, ele tá andando, pô. Que isso, velho. Hoje aqui é uma área empresarial aqui, saca? Atrás da Fiat e tudo mais. Aí não tem... Não tem trânsito e tudo mais. Ó, quebra-mola aí, viado. Não tem trânsito, mas tem quebra-mola. Não tem trânsito, mas tem quebra-mola. Mas aí não tem carreta,
poder vir gravar, tirar foto. Sacou? Top demais, cara. Se eu não me engano, cara, onde eu tirei a foto do meu carro é lá na frente. Caralho, o barulho é top demais. Ih, tem que cortar isso aí do meio. Ah. Mas não teve como, né? É, ali também é um lugar da hora pra tirar foto, Gabriel. Todo lugar aqui é bom pra tirar foto, bicho. Lugar que você quiser aí, ó, tipo, que é um lugar mais de boa, saca? Tá vendo? Um lugar bem aberto, ó. Dá pra tirar umas fotos da hora. Se você parar ali, ó, qualquer lugar dá pra tirar umas fotos top. Isso aí é bom? Galera, eu não entendo nada assim, de cartucho. O Gabriel que é o professor aí. Pô, se você quiser voltar aí, mano. Eu vou até lá na frente e lá só. Um dos quesitos que eu queria era a turbina que enchesse cedo. Ah, você saquei. Um carro bem legalzinho pra você usar no dia a dia também. Saquei. E ela daí tipo com 1.400, 1.600 RPM, ela já começa a querer pressurizar. Saquei. A caminhonete, a turbina dela é pequena, a turbina que enche cedo. Ah, só. Aí é o final, tem uma rotatóriazinha aí. Se você quiser tirar a foto aí também, cara, dá umas fotos top. Aqui, ali é, entra pra empresa, saca? Sim. Perto daquela pedra lá que é top, fraga. Você me fala que eu paro lá. Uai, demorou, ué. Onde você, aqui perto da água também é top, cara. Qualquer lugar aqui que você parar, acho véio, que vai dar. A pedra é mais bonita. Demorou. Aí tem aqui. E onde a viatura tava indo lá também, que a gente... Oh, o que teria acontecido se nós tivéssemos seguido ali, cara? Ia dar ruim, bicho. Não, porque tá com muito barulho, muito, né, barulho, velho. Ó, ó. Ia dar ruim, cara. Ia mandar parar. Falou assim, ô amigão. Na verdade, é que eu tô andando contra a onda, tá? Guardinha. Buzina, viado. Os caras tudo olhando, bicho. Não, Gabriel, sério, cara. Nós passamos na ida, os caras não tava ali, bicho. Eles não tava lá. Eles não tava lá, cara. Ou eles vão chamar a polícia falando que tá dando tiro na porta da empresa. Ou. Não, mas eles viram que é o carro. Ó. Eu tô achando bom demais esse rolê, viu? Onde que é que você fala que tirou? Não, aqui realmente não vai dar, não. Eu achei que dava, pô. Vai ter que, vai ter que ser onde as viaturas foram. Lá tem uns lugares bons pra tirar foto, velho. Então nós vamos pra lá, né? É. Se passar, fala assim, ô primo, nós estamos testando o carro. É a primeira vez que ele tá saindo na rua. Ele já legalizou? Não. Falei, cara. Vocês vão testar lá no pátio. Não, que isso. Falei assim, ô seu guarda. Ele tá fazendo barulho aqui, é o que eu passei num buraco aqui, meu escapamento ficou pra trás. o segurança fica. Ah, o tanque de água, cara. Pode devagarzinho. Ó, acabamos de lavar o carro, galera. Passando pretinho. Nossa! Poxa! Aqui, ó. E eu nem trouxe o pretinho, cara. É, mas você vai ter que sair devagarzinho daqui, né? Ó. Galera, quem gosta de andar com carro limpo, as poças d'água, fala aí, Gabriel. É, nossa. Mas ele tirou o pretinho, deve ter tirado. Ah, mas a foto vai ficar boa do mesmo jeito, cara. Tô levando a câmera aqui, ó. Eu não sei tirar a foto profissional não, mas nós vamos tentar. Vai ficar bom, senhor. Vai, pô. Não, eu quero é terminar o carro. Ficar com esse artigo. Ó. Aqui é porque ele quase apagou, né? Aí deu esse alerta de pressão de óleo baixo.
Gabriel. Eles esperaram pra poder ver o carro, bicho. Aê, Gabriel, você tá achando que você tá andando... Você tá achando que você tá andando no tipo de 2 anos atrás, cara. Você tá achando. Eles esperaram. Agora nós vamos entrar na rotatória lá e seguir direto pra lá. Pra poder passar na minha frente, vai ser viado. Não, senhor. Foi pra poder ver o carro, Gabriel. Foi pra ver, Gabriel. Você não tá andando no tipo de 2 anos atrás, não, senhor. Você não tá andando mais no marmota. Agora você tá andando no tarja preta, tarja, Gabriel. Preta. A partir agora, de hoje é tarja preta. O nome dele agora mudou. Ei, a Fiat, ele podia deixar nós ir pra pista de teste. Cara. Pois é, cara. Fazer um teste. Ó, do outro lado da rua o povo tá olhando, Gabriel. Mesmo? Juro, cara. Você tem que colocar. Sabe aquele teste que o pessoal faz com o GoPro colado lá de fora do carro? Você tem que fazer uma dessa pra pegar a reação da galera e mostrar pros inscritos, cara. Eu não quero é que dar tiro. Agora você vai passar na rotatória aí e vai subir, cara. Ô, Gabriel, mas é muito difícil eles ficarem aí, cara. É, porque eles passam aí, é. Porque tem um bairro ali atrás, saca? Aham. Uhum. Nossa, olha o tanto de água que tem aí, bicho. Não, é, não, a água tá. É. Porque tem que subir, saca? Você vai ter que passar ali na esquerda, eu acho. É, ó. Aí. A Fiat é aí, ó, galera. Quem não conhece, nós estamos em Betim. Que na verdade é Fiat, mas não é, né? O pessoal fala que agora é FCA. Fiat, e misturou com a Peugeot agora. É Peugeot mesmo, né? É, tem Peugeot. Tem uma união de 1 milhão de... E aí, Gabriel, tem gasolina aí ainda? Gasolina não tem, não. Gasolina não tem, não, mas tem álcool aí ainda? Tem álcool, tem. Ó, blau, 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 blau. É um Opala. Ah lá, ó, tem o logozinho da Fiat ali ainda, sim, pô. Aqui é domingo, né, então é paradão, cara. Mas a empresa é muito grande, né? Você me fala onde que a gente vai. Direto, pode ir direto, cara. Daqui... 15 quilômetros a gente chega, Gabriel. Tem que encher o tanque ali de novo. Ah, beleza. Nota, cheio d'água aqui. É porque choveu muito hoje, galera. Mas tá dando pra... Então você vai passar na rotatória e ir direto pra lá. Aqui. O carro não tem um barulho interno, velho. Ou isso aí que eu tô percebendo, cara. Realmente tá de parabéns. Pode ir direto lá. Mesmo se tiver, não dá pra escutar com esse capô. Ah. O som tá ligado? Tá. Ah, não tô ouvindo nada. É, cara, não, agora eu fiquei surpreso, bicho. Mas a cara do segurança. E o carro tá ruim ainda, o carro. A tá cara ruim. Do segurança, Gabriel. Os quatro saíram. E o carro tá ruim ainda, velho. Tem que regular ele, tem que acabar de montar escape, pressurização. Realmente, pode ir direto, cara. Fazer seu carro também turbão, velho. Ô, cara, eu, cada segundo que eu tô tendo nesse rolê aqui, eu tô tendo mais coragem. Eu tô tomando mais coragem pra turbinar o meu, bicho. A parada é top demais, bicho. Eu não te falo pra você dirigir ele agora, porque tá um pouquinho enjoadinho. Eu tô tendo que dar umas pedaladas pra não apagar. Pra poder dirigir isso aí, tem que fazer um curso, tá? Como é que é aquele curso lá antigo, pô? É o... Telecurso 2000. Olha o tipo ali, velho. Abandonado. Ah, não. Aí não, né? Viu? Vi. Viu um vídeo? Mas não vai dar pra ver no vídeo, não. Realmente tem. Que dó, velho. Tem. Realmente. Nó. Estranho que aqui é a empresa, né, cara? Será que o funcionário... Amor de dó. Tá chegando, Gabriel. Aonde você tirou a foto do seu carro? Aonde eu tirei a foto do meu. Tá vendo? O lugar aqui é tranquilão, cara. Hoje é... As empresas não estão funcionando. Olha que tamanho de pátio. Top. Você dá uns drift. Um drift, né? Tem um pau. Aí, ó, tá chegando, é ali que eu tirei a foto no meu, ó. Ah, só que da hora, velho. É tipo um lugar abandonado, saca? Não é abandonado, né? É tipo umas paradas enferrujadas. Uhum. Só que o estranho. Como é que nós vamos entrar lá? Pode ir, cara, vai ter que ir. Nossa, a água não tá ajudando, não. Não, tá bom. No dia você entrou ali? É, eu retornei na rotatória aí. Ó o boizão, velho. Ah, ó,
Você tá doido, cara? Área empresarial e tá cheio dos boi. Apaga não, bichão. Estamos chegando. Galera, então é isso. Nós vamos posicionar o carro aqui agora para tirar as fotos. Daqui a pouco nós voltamos. Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Aqui, já tiramos algumas fotos com o Tipão. Tá passando muita gente mexendo com o carro do Gabriel. Dando tchau, olha lá pra você ver, não deu pra filmar. Dando tchau, muita gente olhando. Tá chamando pra... Tá chamando a atenção. É, chamando. Olha lá. Fazendo assim, ó. Tá pedindo pra acelerar pra puxar junto. Ah, nós não vamos acelerar, não. Não, passou a viatura aqui. Passou onde? Não, mais cedo. Ah, não, é verdade. Tá passando muita viatura aqui. Não, eu também não tô com o carro pronto. É, não tá? Você vai tomar um pau pra um gol, Gabriel. Ele tá gordão, falhando. Nossa, Deus. Vai tomar um pau pra um gol e ainda vai perder 10 litros de gasolina. Tchau. Ô, galera, mas as fotos ficaram top. É... Acessa lá no Instagram e no Facebook pra poder ver as fotos. Você vai colocar tudo lá, velho. Um ficou massa, vou viu? Vou fazer um book. Ficou certo. Massa. Ô, galera, eu não sou profissional não, viu? Nossa, eu só tenho... Eu só tenho essa câmerazinha aqui humilde, mas nossa, eu fiz o que deu. Mas as fotos ficaram bacanas. O lugar também ajudou pra caramba. Nossa, você tá doido. Então é isso, galera. Finalizar o vídeo, Gabriel? Finalizar o vídeo. Um abraço pra todo mundo. É nóis. No canal aí, dá uma moral. Em breve tem mais rolê nesse carro aqui, porque vai ter muita história nesse bichão aqui. Ah, vai. É nóis. Stay back.
bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all.